E aí? Agora vamos. Senadora da República por Mato Grosso do Sul, Soraya Tronic. E convidamos em tempo para subir ao palco e participar da cerimônia a líder do governo na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, deputada Mara Caseiro, e agradecendo também a presença de Edson de Souza, o prefeito municipal de Taquarussu. Demais para as forças, 79 municípios atendidos. São investimentos que alcançam a cifra de 750 milhões de reais em viaturas, armamentos, equipamentos de proteção individual, aeronaves, embarcações, tudo para que nós possamos continuar prestando um serviço de excelência, não só para a nossa população, mas para o restante do país, face às nossas importantes fronteiras do Paraguai e do Rio. Hoje é uma data histórica, Mato Grosso do Sul, que comemora um projeto inovador que foi o MS Mais Seguro, que nasceu em 2015 e que contempla, neste momento, todo o Estado robustecendo a segurança pública e valorizando nossos profissionais. Tem que ter respeito, né? Eles não têm respeito, tem que ter medo. Padrão, muito padrão.